Se você fosse até uma ilha isolada, viver uma experiência gastronômica inesquecível. Porém, essa noite se torna mortal, já que o chefe acabou surtando e agora quer finalizar todos os seus clientes. O que você faria? Com certeza, a primeira coisa seria se inscrever no canal e ativar o sininho. Pois nesse vídeo de Derrotando Filmes, nós vamos acompanhar o casal Margot e Tyler tentando sobreviver aos pratos mortais do cozinheiro. E eu vou apontar os erros cometidos, o que você não deveria fazer e tentar tomar melhores decisões para derrotar o chefe assassino em um menu. Esse grupo vai precisar de anos de terapia para conseguir comer novamente. Tyler é um cara que ama experimentar comidas exóticas, e ele leva isso tão a sério que não deixa nem Margot fumar com medo de se estragar o paladar dela. E esses dois decidiram passar uma noite em uma ilha paradisíaca para experimentar um menu de 10 pratos diferenciados. Mais tarde, os outros participantes começam a chegar para entrar no barco, e Tyler percebe que o negócio deve ser muito bom, já que Lillian, que é uma grande crítica gastronômica, também estava indo. Chegando na ilha, Elsa faz o check-in de todo mundo. Porém, na vez do casal, a garçonete fala o nome de outra mulher, deixando Tyler constrangido. O homem explica que aquela pessoa não pôde vir, e por isso trouxe Margot no lugar. Em seguida, Elsa leva o grupo em um tour pela ilha, e podemos ver que o chefe daquele lugar criou uma espécie de bioma de comidas, com um mar para pegar peixes e frutos do mar, um local para fermentar a carne, um lugar para colher mel, e até mesmo a sua própria plantação para produzir tudo que precisavam para cozinhar. Depois, Elsa leva os clientes ao dormitório, contando que todos os funcionários, com exceção do chefe, dormiam ali, e eram como uma família. Ela explica que todos os funcionários começavam o dia de trabalho às 6 da manhã e acabavam às 2 da madrugada, fazendo Soren questionar se eles não ficavam cansados com isso. Mas Elsa apenas responde que tinham muito orgulho do que faziam, e por isso não se importavam de ficar cansados. No caminho para a área de refeição, o grupo passa por uma cabana, e Elsa conta que aquele era o chalé do chefe, e Tyler pede para conhecer o local. Mas a moça conta que nem os funcionários poderiam ir até lá, portanto os clientes também não. Bom, não dá pra entender o que Margot estava fazendo indo até um lugar como esse, já que ela não tem ideia do que vai acontecer no restaurante, ou até mesmo porque ela está acompanhando um cara como Tyler, que parece ser extremamente esquisito. Outra coisa que já me deixaria incomodado nessa ilha é a artificialidade das pessoas, que parecem robôs obedecendo ordens, soando bastante como uma seita. E mais pra frente vocês vão entender o porquê disso. Porém, só a ideia de isolar um grupo de pessoas numa ilha já seria um pouco prejudicial para o psicológico dos moradores, e bem bizarro. Afinal, isolar um grupo pequeno de pessoas com mentalidades frágeis já seria o suficiente para começar a formar um culto, já que isso facilita a manipulação delas. E essa teoria é comprovada por documentários como Wild Wild Country, da Netflix, que fala de um cara louco que construiu uma comunidade no deserto de Oregon, funcionando como uma seita. Fora que uma das características de uma pessoa que sofreu lavagem cerebral é dedicar tempo integral para uma atividade ou uma pessoa. Isso porque nós, seres humanos, precisamos de lazer e descanso para ter uma vida saudável. E quando essa pessoa desiste desse descanso e lazer para fazer algo, ela provavelmente está tomando essa decisão por necessidade ou por pressão. Além de que todos os funcionários estão até mesmo dormindo no local que trabalham, como se suas vidas fossem feitas apenas para isso. Outro sinal de lavagem cerebral é que aparentemente nenhum dos funcionários parece se importar de ter que trabalhar 20 horas por dia, dormir apenas 4 horas e ainda ter que ficar em dormitórios apertados enquanto o chefe tinha um chalé só para ele. Além disso, o barco foi retirado do cais como se o pessoal dali não quisesse que os clientes tivessem uma rota de fuga muito fácil. Quando chegam na cozinha, Tyler vai observar os cozinheiros, perguntando sobre a comida. Porém, quando ele questiona onde o chefe estava, o funcionário fica agressivo, pedindo que o cara vá para seu assento. Um tempo depois, o chefe Slowick finalmente aparece, e já dá pra sentir o ar de esquisito que esse cara tem. Nesse momento, Elsa informa a todos que era proibido tirar fotos da comida, mas Tyler não obedece essa ordem, o que deixa a mulher visivelmente irritada. Quando Margot pergunta por que ele gosta tanto de comida, o cara dá uma explicação extremamente estranha, sobre a comida trabalhar entre a vida e a morte, apenas usando a natureza. A conversa é interrompida quando o chefe bate uma única palma, fazendo todos os funcionários se mobilizarem parecendo um general com seus soldados, e em seguida ele pede que seus clientes não comam a comida, mas sim saboreiem. Afinal, naquele jantar, eles iriam ingerir bactérias, animais e até mesmo pequenos sistemas vindos diretamente da natureza, que é muito maior que todos ali. Esse discurso faz Tyler chorar, e eu me pergunto por que Margot ainda não vazou dali. Nesse momento, eles entregam o primeiro prato, que era uma coroa de algas com neve feita de leite. Bom, essa ruiva parece estar escondendo alguma coisa. Ela aparentemente conhece uma das pessoas que está ali, o velho Richard, que inclusive é casado. Pelos olhares que esses dois trocaram, talvez essa garota seja uma relaxadora profissional, ou eles fizeram algo bem estranho juntos. Mas mesmo assim, seria bom rever se dinheiro realmente vale os riscos. Afinal, uma moça já tinha desistido de ir com Tyler, indicando que o cara não era uma boa companhia. E outra coisa que indica que isso pode ser uma situação de perigo, é que aparentemente os funcionários veem Slowick como uma espécie de deus, obedecendo seus comandos cegamente, e contando tudo o que vem para ele, se tornando seus olhos e ouvidos, assim como em um culto perigoso. Essas pessoas até mesmo se mobilizam como soldados com movimentos precisos, e simultâneos quase como robôs, e chega a ser estranho, ninguém achar isso estranho. O segundo prato é servido, e é incrível que Tyler tenha pago $1.250 apenas para comer uma pedra. Ele começa a ficar preocupado que Slowick não gosta dele, mas Margot fala que o cozinheiro foi pago para servir os dois,
dois. Portanto, não importava se o cara gostasse de Tyler ou não. Se bem que eu discordo dela. Afinal, eu vivo a máxima de que nunca se deve ofender a pessoa que faz a sua comida. Bom, por motivos óbvios, né? Essa indireta faz o cara ficar meio desconfiado, deixando entender que Tyler talvez tenha pago para a Ruiva estar com ele nessa ilha. Felicity começa a ficar irritada com George, um ator que já foi famoso e estava querendo criar um programa de culinária. Mas ele ainda tinha que aprender a criticar melhor a comida. Porém, o ator não estava indo muito bem, principalmente porque ele não poderia viajar para outros lugares com o mandado de prisão em seu nome. Ok, se esse cara quer montar um programa de culinária, tenho certeza que um local onde não se pode tirar fotos ou gravar vídeos é um bom lugar para começar. Além disso, chamar uma pessoa que já trabalhe com isso e tem experiência com degustação e preparação de comidas seria útil para ajudá-lo. É muito melhor do que ir para o meio do nada sem noção nenhuma do que tem que fazer. Chegou a hora do terceiro prato, mas dessa vez o chefe surpreende todos de verdade, pois o prato agora seria um pão sem pão. Afinal, desde os tempos antigos, o pão era o alimento do homem comum, porém quem estava ali não era comum. Inicialmente, todos acham que aquilo era uma piada, mas parece que aquele prato de nada era gostoso. Tyler puxa saco como sempre, dizendo que isso era um lance conceitual, pois os menus de Slowik sempre contavam histórias com seus pratos. Enquanto isso, Lillian e seu amigo Ted começam a reclamar que uma das misturas não estava bem batida, o que faz Slowik mandar uma tigela cheia da mistura apenas para debochar da mulher. Em paralelo, Soren pede que Elsa traga um pão para a mesa deles, pois seus amigos trabalhavam para Doug, que era o dono dessa ilha e do restaurante. Dave e Bryce até tentam intimidá-la, falando que os três eram importantes, porém a mulher se nega a servir o pão mesmo assim. Ela se aproxima de Soren, dizendo que ele comerá menos do que gostaria, e mais do que merece, deixando o cara meio assustado. Indo para Margot, vemos que a moça não quer comer os molhos, então Tyler tenta pegar seu prato, mas acaba derrubando uma taça chamando a atenção do chefe, que tenta forçar a mulher a comer, porém ela se recusa. Com isso, Slowik sai da mesa dos dois e vai até a mesa de sua mãe, Linda Slowik. Ele faz um carinho na velha sem dizer uma palavra e volta para sua cozinha. Obviamente, Slowik fez alguma coisa com a comida, caso contrário, não teria por que forçar tanto a barra para as pessoas comerem. Por via das dúvidas, eu iria até o banheiro para vomitar tudo que estivesse no meu estômago até o momento, só por precaução. E chegamos em mais um ponto que afirma a nossa teoria que Slowik é um líder de um culto. Geralmente, essas pessoas têm uma síndrome de superioridade imensa, se colocando acima das outras pessoas. E isso fica ainda mais claro quando ele aparentemente se sente ofendido por Margot não gostar da sua comida, considerando isso um ato desrespeitoso. Enfrentar uma pessoa com tamanho poder dentro de um local que não tem como escapar é um perigo. Suspeitando que a comida poderia estar envenenada, Margot deveria esperar as outras pessoas comerem, tipo o Tyler, que atacava o prato assim que ele chegava na mesa, e aí verificar se ele teria alguma reação severa após comer. E vendo que nada tinha acontecido, ela poderia saborear o seu prato, e depois vomitar no banheiro só por garantia. Pelo menos desse jeito ela não deixaria o chefe irritado. Ela poderia até mentir que tinha intolerância à lactose ou ao glúten, já que isso é algo bem comum nos dias de hoje. E dessa forma ela não iria irritar o chefe pelo menos. Ele nota que a ruiva estava olhando demais para sua mesa, e questiona se o seu marido Richard já conhecia, mencionando que ela parecia com a filha deles. Mas o cara tenta evitar o assunto. Chegou a hora de servir mais uma refeição, e o prato da vez se chama A Lembrança. O chefe conta que essa comida era para invocar uma grande lembrança em todos. Como por exemplo, ele tinha uma forte memória de quando era criança, sua mãe vivia bêbada e discutindo com seu pai. Mas em uma noite, seu pai havia chegado muito bêbado em casa, e começou a brigar com sua mãe. Em um surto, o homem tentou finalizar Linda com um cabo de telefone, e para proteger sua mãe, ele perfurou a perna de seu pai com uma tesourinha para fazê-lo parar. E ele termina a história contando ter se arrependido de não ter acertado o pescoço do homem ao invés da coxa. Nesse momento, seus funcionários servem a comida, e Slowik diz que aquela era uma refeição para se lembrar das coisas. Portanto, todas as massas de taco têm imagens que foram feitas para trazer memórias à tona. As pessoas ainda estavam assustadas com a história que foi contada, mas se distraem vendo os desenhos das massas. Para Lillian, o chefe fez desenhos de restaurantes que fecharam graças às suas críticas, e Tyler recebeu imagens dele tirando fotos dos pratos como uma espécie de castigo. Porém, o real destaque foi da mesa de Soren, já que todos os seus amigos receberam extratos bancários de cobranças falsas que fizeram. Os homens chamam Elsa dizendo que iriam ferrar com eles e fechar aquele restaurante no dia seguinte, mas a mulher nem parece intimidada, apenas fala que isso não será necessário. Ok, as coisas já estão começando a ficar estranhas, já que os caras não fizeram apenas uma representação de Tyler tirando as fotos, mas sim um modelo exato, indicando que devem ter tirado uma foto do cara sem permissão. Além disso, o chefe aparentemente coletou informações pessoais de todos antes que eles fossem para a ilha, portanto, talvez ele quisesse usar isso para chantagear as pessoas. Sabendo disso, os clientes deveriam fazer uma reclamação, tentando entrar em contato com a polícia ou até mesmo pedir para ir embora. Esse homem também parece ser completamente louco, e as memórias que tem de uma infância perturbada confirmam isso. Se eu estivesse ali, ao invés de ficar sentado esperando o próximo prato, eu tentaria procurar desesperadamente uma forma de escapar da ilha, ou pelo menos daquele salão. Voltando para a mesa de Anne, a senhora fica extremamente irritada quando encontra algumas tortilhas com o desenho de Richard com outra mulher, mas o velho nega ter traído sua esposa, dizendo que aquilo deve ser falso. Já Tyler começa a se sentir mal pelo que fez,
deles, pensando até mesmo em se desculpar. Porém, Margot sugere que o cara apenas mande o prato de volta, o que deixa o homem extremamente irritado, chamando ela de infantil. A ruiva ordena que Tyler peça perdão pelo que disse, mas o homem se recusa, pois estava pagando para ela estar ali, portanto não precisava fazer nada. Com isso, Margot se levanta da mesa irritada e começa a procurar o banheiro, mas quando ela se aproxima de uma porta prateada, Elsa aparece imediatamente, falando que ali tinha uma coisa especial que ninguém poderia ver, e aí ela mostra onde realmente era o banheiro. Na tentativa de se acalmar, a ruiva sobe no vaso para fumar, até que vê um dos funcionários carregando algumas asas de anjo na floresta, sem saber que ela estava ganhando um spoiler macabro. Nesse momento, Slowik entra no banheiro, perguntando por que da moça não estar comendo, pois ele se esforçava muito em seus pratos, e doía ver alguém recusar sua comida, mas Margot apenas conta que não estava com fome. Indignado, o cozinheiro pergunta quem ela era, pois sabia que a mulher estava mudando constantemente de identidade, e que não era para ela estar ali. Porém, Margot se recusa a responder, pedindo apenas que o chefe saia da frente para que ela volte ao seu assento. Já podemos perceber a história que esse homem está querendo nos contar. O segundo prato provavelmente deve representar a ilha, já que é feito apenas com a natureza do local. E em seu terceiro prato, ele diz que o pão era para pessoas comuns, e por isso ele não entrega eles para seus clientes, pois ninguém ali era comum, seja por seus pecados ou por serem extremamente ricos. Uma coisa que os clientes poderiam fazer era começar a pegar talheres como garfos e facas, para tentar se defender em uma situação de perigo. Já o quarto prato revela os segredos sujos dos clientes, portanto eu nem quero imaginar o que o quinto prato vai representar. Mas, chegou a hora de servir o quinto prato. Porém, antes mesmo da apresentação começar, Soren exige saber o que estava acontecendo, mas Slowik pede que todos se sentem, pois esse prato é especial, já que ele foi criado por Jeremy, o seu subchefe. O prato se chama A Bagunça, e faz referência à vida e à mente das pessoas que trabalham com gastronomia, que fazem tudo para agradar outras pessoas, dando mais que o seu melhor todos os dias, e sofrendo com essa pressão absurda de sempre entregar a melhor comida do mundo. Mas mesmo assim, nem sempre é o suficiente. O sonho de Jeremy era trabalhar com Slowik, porém não era apenas isso. Jeremy queria ser como ele um dia, mas o chefe diz que ele jamais conseguirá alcançar isso. Entretanto, mesmo se ele alcançar e todos ficarem felizes, não tem como evitar a bagunça que se transforma sua sanidade e seu corpo. Slowik pergunta se essa era a vida que Jeremy sempre quis, mas o cara diz que não. Nesse momento, o chefe se despede de seu funcionário, que leva um tiro na frente de todos. Por conta do que acabaram de ver, as pessoas começam a entrar em pânico, mas todos os funcionários tentam acalmar o pessoal, dizendo que era apenas parte do show pelo qual estavam pagando. Os cozinheiros servem a comida, e Slowik ordena que todos comam, pois logo virá o sexto prato. Ok, aqui podemos ver que Slowik realmente acha que está acima de todos, esmagando os sentimentos e sonhos de seu aprendiz, e praticamente forçando ele a desistir de tudo. Esse abuso faz as pessoas ao redor se sentirem inferiores, e terem medo de questionar seu líder perverso, e também é uma característica de ditadores e líderes de culto. Outro traço que indica isso são os seguidores, que geralmente são pessoas de mente fracas, e que podem ser manipuladas facilmente, como as que vivem às margens da sociedade, e querem um grupo que os aceite como são. Além de que geralmente os seguidores querem atingir o mesmo status de vida do mestre, assim como Jeremy. Além disso, dá pra ver que Tyler provavelmente é perigoso, já que ele nem se importa que um ser humano acabou de ser finalizado em sua frente. Depois dessa loucura toda, Richard decide que era hora de ir embora, porém os guardas impedem sua fuga. E como punição pelo cara tentar fugir, o chefe ordena que cortem o dedo da aliança em sua mão esquerda, simbolizando a infidelidade do velho. Todos continuam em choque, enquanto Tyler não parece se importar com nada além da comida, e Lillian continua achando que aquilo não passava de um espetáculo feito para conseguir uma boa avaliação dela. Nesse momento, Margot é chamada na cozinha pelo chefe, que pergunta novamente quem ela era, pois precisava dessa informação para saber se a ruiva estaria do lado deles ou dos clientes. A mulher pergunta se, dependendo de sua escolha, ela poderia continuar viva, mas Slowik diz que isso não seria possível, pois todos ali iriam ser finalizados naquela noite, incluindo os funcionários. Afinal, se alguém saísse dali vivo, isso estragaria o menu. Entretanto, como a presença de Margot não estava nos planos, já que era para outra pessoa estar ali, a moça poderia decidir de qual lado ela queria ficar. Slowik diz que em 15 minutos faria uma pausa das refeições, e esse seria o tempo que ela tinha para escolher um lado. E essa pressão deixa a ruiva tão irritada, que ela até mesmo bate em Tyler por ele ter trazido ela até aquela ilha. Mas novamente, o cara parece nem se importar. Bom, com a tentativa de Richard, podemos ver que as pessoas que não colaborarem com o menu desse chefe insano, vão ser tratadas com a maior crueldade. Uma coisa que poderia funcionar era armar um motim com todos os clientes na tentativa de finalizar Slowik. Afinal, nessas seitas, quando o líder é eliminado, toda a estrutura do culto desmorona. Não existiria mais pressão, motivação ou vontade por parte dos seguidores. Portanto, fazendo isso, eles teriam uma oportunidade de ouro para tentar convencer os funcionários a deixá-los ir embora. Mesmo que os cozinheiros não permitam a fuga, sem o chefe, os planos e a motivação para fazer aquilo iriam por água abaixo, já que ninguém saberia guiar esse espetáculo macabro como o Slowik, e ele não poderia finalizar todos os clientes ao mesmo tempo, pois aí não teria ninguém para presenciar e participar desse show de horrores. Além disso, lá nos Estados Unidos, mesmo sem sinal, o celular completa a ligação para um número de emergência. Portanto, seria possível pedir ajuda para alguém de fora, como a polícia. Para fazer
acontecer isso, qualquer um dos clientes poderia ir para o banheiro, já que podemos ver que nenhum dos funcionários revista o pessoal ou fica lá vigiando, provavelmente com medo de sentir o cheiro do que eles iam produzir depois de comer. E caso você ache que alguém poderia escutar, existe a opção de mandar SMS para a polícia, informando o local e também que estava em perigo. Nesse momento, os cozinheiros trazem um chá para limpar o paladar, e com isso já são 6 pratos. Nesse momento, Soren surta de vez, tentando quebrar uma das janelas para escapar, sem saber que elas eram blindadas. O chefe aproveita a brecha para deixar os clientes perguntarem o que quisessem para ele, e obviamente a principal pergunta era o motivo do cara estar fazendo aquilo. Então Sloak conta que tinha motivos específicos para convidar todos que estavam ali, pois eles eram parte do menu, como se os clientes fossem ingredientes para completar sua obra-prima culinária. Lillian, por exemplo, foi chamada por ser a culpada de vários restaurantes serem fechados, fazendo famílias perderem seu sustento, e seu assistente estava sempre do seu lado apoiando esse tipo de coisa. Já Richard tinha comido naquele restaurante 11 vezes, mas não se lembrava do nome de um único prato porque não dava valor em nada do que tinha, mesmo existindo várias pessoas que não conseguiam comer uma única vez. David pergunta se havia uma forma de parar isso, já que Doug era o dono de tudo, mas o chefe não está para a brincadeira. Ele mostra que sequestrou e pendurou o seu anjinho investidor apenas para poder afogá-lo, se tornando livre para fazer o que quisesse com a ilha e o restaurante. Isso tudo apenas porque Doug pediu para Sloak substituir alguns ingredientes do menu. Assim que Doug dá seu último suspiro, o tempo de Margot decidir acaba, e por isso Sloak chama a moça para seu escritório, para que ela tome uma decisão, ou ele mesmo tomaria por ela. O chefe diz que reconhece uma pessoa que presta serviços para lixos, e pergunta como ela conhecia Richard. Então a ruiva conta que realmente era uma relaxadora profissional de luxo, e que Richard foi um cliente que pediu coisas absurdamente estranhas, que deixaram ela traumatizada. O cozinheiro pergunta se ela gostava de prestar seus serviços, mas a ruiva apenas diz que já gostou um dia, o que faz o homem se identificar, pois já fazia muitos anos que ele perdeu a vontade de cozinhar para os outros. Mas o tempo de conversar acabou, pois aquela era a hora de servir o 7º prato. Ok, aceitar o pedido do cara de ajudar a acabar com os clientes, querendo ou não, é a melhor escolha. Afinal, isso nos colocaria em uma posição privilegiada, e nos daria mais liberdade de agir. Ajudando na cozinha, teríamos acesso aos talheres, e poderíamos distribuí-los discretamente para os outros clientes. Além disso, se tirassem os olhos de nós por um instante, daria para se esconder na mata, ou procurar algum barco para fugir dali. Ou até mesmo colocar fogo na cozinha de alguma forma, para chamar a atenção dos cozinheiros, abrindo uma brecha para os clientes escaparem. Explodir a cozinha queimando a mangueira de algum botijão de gás também não seria difícil, ainda mais para Margot, que tinha um isqueiro para acender os seus cigarros. Com essa posição na cozinha, ela poderia até mesmo sabotar o menu, pois como vimos, Sloak é extremamente perfeccionista, e não conseguiria continuar se o show dele fosse estragado. Voltando para o show de horrores, o chefe leva todos os clientes para fora, dizendo que a próxima refeição foi preparada por Catherine, uma de suas subchefes, que nomeou o prato de A Loucura do Homem, pois Sloak deu em cima dela duas vezes. Mas como teve seus pedidos negados, o chefe ficou sem falar com ela por 8 meses. Nesse momento, a cozinheira crava uma tesoura na perna de Sloak, que pede perdão por tudo. Ele diz que agora os homens terão uma chance de escapar com 45 segundos de vantagem. Depois disso, seus funcionários iriam persegui-los. Nesse momento, Soren começa a correr sem nem querer ouvir o resto das regras, iniciando a contagem. Com isso, todos os caras fogem. Porém, Tyler fica para trás, mas é obrigado a entrar na brincadeira pelo chefe. Soren é o que chega mais perto de fugir com um barco, mas é pego. Os outros, um a um, são capturados, com exceção de Tyler, que nem sequer tinha saído de perto do restaurante, pois queria ver qual seria o próximo prato. O último a ser encontrado foi Ted, que recebeu um prêmio por ter se escondido tão bem. Enquanto isso, as mulheres ficam conversando no restaurante e comendo o tal 7º prato. E Margot revela seu verdadeiro nome, que é Erin, mas vamos continuar chamando ela de Margot para não confundir ninguém. Elas também descobrem que a subchefe era responsável por sugerir que todos fossem finalizados, pois achou que isso iria fechar a noite de simbologias com chave de ouro. Ok, esse plano de fugir poderia ter sido arquitetado melhor pelos caras, já que as chances de escapar correndo de um pedaço de terra rodeado por água são bem pequenas, a não ser que você saiba voar ou seja o Sanji de One Piece. Numa situação dessas, a primeira coisa que teria de ser feita é criar uma distração para chamar a atenção dos funcionários que estavam perseguindo eles. E para isso eu tenho um plano perfeito. Todos sabem que ninguém ousava entrar no chalé do chefe, portanto seria o último local que esses doidos iriam procurar. Sabendo disso, eu iria pôr fogo naquela cabana, já que ela é do chefe, com certeza teria um fogão. Depois disso, enquanto os cozinheiros investigavam, eu tentaria reunir o máximo de pessoas possíveis para encontrar um barco e escapar. Isso porque se algum cozinheiro nos achasse, teríamos mais chances de lutar em grupo do que sozinhos. Se esconder em locais menos óbvios, como em árvores, grutas ou cavernas, também poderia funcionar, e funcionou até certo ponto, já que Ted foi o último a ser encontrado, pois estava escondido em um galinheiro. Os caras também poderiam tentar nadar até a cidade, afinal seria muito mais difícil os cozinheiros capturarem algum deles no mar. Isso talvez funcionaria, porque no início um dos caras do barco disse que a viagem não era longa, então existe a chance da ilha ser próxima de algum lugar. Para saber disso, eles poderiam ir até a praia que tinham atracado antes, e procurar por luzes daquele porto. Isso poderia indicar que o local não estaria tão distante assim
fim da ilha, e seria possível chegar a nado. Infelizmente, ninguém conseguiu escapar, e os homens chegam totalmente detonados do desafio. Porém, Slowick diz que não poderiam continuar o menu até resolver um assunto inacabado com Tyler, porque o chefe não entendia o motivo daquele homem ter vindo e trazido Margot até a ilha, já que eles conversavam por cartas durante 8 meses. E Slowick tinha deixado claro que iria finalizar todos os clientes que viessem nessa noite. Tyler conta que veio apenas para comer a comida do chefe, e que sua namorada, que era sua antiga acompanhante, terminou com ele. E eu nem tenho dificuldades de imaginar os mil motivos para o término. Porém, como aquele restaurante só fazia reservas para dois, o rapaz não teve escolha a não ser convidar outra pessoa para acompanhá-lo. Ao ouvir isso, Margot perde a paciência e começa a bater no cara, mas é impedida pelos funcionários. O chefe conta que Tyler tinha um ótimo conhecimento sobre comida, portanto deveria se tornar um de seus cozinheiros. Ele diz estar orgulhoso do homem e até dá um uniforme personalizado pro cara, mas essa alegria logo vai acabar. Como mais novo cozinheiro, Slowick força Tyler a cozinhar o 8º prato na frente de todos os funcionários e clientes, em uma pressão absurda, fazendo o cara se tremer todo. Apenas para no fim dizer que a comida de Tyler estava um lixo, e dando o nome do 8º prato de A Porcaria do Tyler. Bom, eu sei que Margot é uma relaxadora profissional de luxo, que deve aceitar muitos trabalhos horríveis, mas com certeza ela deveria checar melhor as credenciais dos seus clientes, para garantir que nenhum deles seja um louco psicopata que poderia finalizá-la. Afinal, ela foi convidada para comer em um restaurante chique durante uma única noite, e chegou a ser paga para fazer apenas isso. Para uma mulher que costuma receber todo tipo de pedido degenerado, ela já deveria ter suspeitado do desespero desse cara para ir até aquele local, e levado isso como sinal de perigo. Afinal, aquela ilha poderia ser uma espécie de albergue macabro, onde você precisava levar um convidado de sacrifício para participar da experiência. Fora que a obsessão de Tyler com comida e seu jeito controlador impedindo que ela fume apenas para não estragar seu paladar, somado ao término recente, já deveria mostrar para Margot que esse cara não bate bem da cabeça. Quando termina de cozinhar, o chefe cochicha algo no ouvido de Tyler, que faz o cara entrar em choque. Depois de ouvir isso, o homem simplesmente some, e Slowick chama Margot para conversar, dizendo que agora ela era uma deles. Como primeira ordem, Slowick pede que ela pegue um barril, pois o último prato seria a sobremesa. Mas para preparar ela, os cozinheiros precisam de um barril que estava no fumeiro, e Elsa havia esquecido de fazer isso. Então ele ordena que a moça traga o barril para ajudar na cozinha, e entrega a chave do fumeiro. Na saída, a ruiva vê o destino que Tyler teve, e digamos apenas que ele vai acabar tendo torcicolo por um tempo. Obviamente, a mulher não vai atrás do barril, mas sim de uma forma de escapar daquela ilha. Ela encontra uma faca no fumeiro, e invade a casa do chefe, percebendo que a chalé é uma réplica idêntica ao restaurante. Margot encontra uma porta prateada do mesmo tipo que viu lá no restaurante, e larga a faca para tentar abri-la. Nesse momento, Elsa aparece dizendo que ninguém poderia entrar na casa do chefe, e que a ruiva nunca iria substituí-la. A garçonete pega a faca partindo para cima de Margot, que consegue desviar dos golpes. Uma luta intensa se inicia, e por acidente, Margot acaba finalizando a mulher. E depois disso, a ruiva encontra a chave da porta prateada. Ela entra naquele quarto, percebendo que ali havia várias coisas importantes para Slowick, como uma matéria feita por Lillian elogiando um de seus restaurantes, uma foto de sua esposa e filha, e também uma plaquinha de funcionário do mês em uma simples hamburgueria, que provavelmente deve ter sido o primeiro emprego do chefe, onde ele realmente parecia feliz. E em uma das prateleiras, Margot encontra um rádio que ela tenta usar para entrar em contato com alguém. Ok, nessa parte, Margot tinha muitas possibilidades. Ela poderia tentar criar um incêndio na casa do chefe, tacar fogo no fumeiro ou até mesmo na floresta, tudo isso para chamar a atenção dos funcionários, e com sorte da guarda costeira. Quando ela visse que os cozinheiros estavam ocupados, ela poderia ir até a praia e tentar pegar um dos barcos que os pescadores usaram mais cedo. E caso não encontrasse os remos, ela poderia usar alguns galhos secos no lugar. Depois de usar o rádio, Margot volta para o restaurante com um barril, e Slowick se senta com a moça dizendo que é um monstro, e que já foi um grande otário, mas que logo logo a dor iria sumir. Nesse momento, todos escutam o som de um barco, que assusta o chefe. Com medo de ter seu menu arruinado, Slowick pede que seus funcionários limpem um local e façam parecer que está tudo bem, dizendo que todos ali poderiam ter lutado mais para escapar, mas estavam agindo como se realmente quisessem ser finalizados. Além disso, caso não colaborem, um inocente pode acabar perdendo sua vida. Assim que Dale entra no restaurante, ele pergunta se alguém tinha pedido ajuda pelo rádio, mas com medo de finalizarem o guarda, ninguém fala nada. Porém, antes que Dale fosse embora, ele acaba reconhecendo George e pede um autógrafo. E aí o ator escreve socorro no papel. Ao ver isso, o guarda saca sua pistola, rendendo o chefe. Porém, quando todos estavam achando que iam escapar, o cara mostra que sua arma não passava de um isqueiro, revelando que trabalhava para Slowick. Todos ficam sem esperanças, até que Margot percebe uma coisa. Ela se levanta dizendo que odiou a comida, pois não sentiu que o chefe cozinhava com amor, e sim com obsessão. Por isso ela não conseguiu comer, mas estava cheia de fome. Então ela pede que o chefe faça um cheeseburger para ela. Slowick fica intrigado com o pedido, mas aceita o desafio. Ele cozinha com um sorriso no rosto, mostrando que pela primeira vez em anos, se sentiu feliz em preparar uma refeição para alguém. Quando a moça pega o sanduíche, ela diz que gostou, mas que estava sem apetite no momento e queria levar para a viagem. E dessa vez o chefe permite, já que o pedido dela tocou seu
seu coração. Ele deixa a ruiva ir embora e começa a preparar o último prato, espalhando vinho, massa e chocolate no chão. Ele veste seus clientes com roupas de marshmallow e um chapéu de chocolate, dizendo que o último prato era uma lembrança da infância, sendo o prato que mais representa a humanidade, feito no fogo que os destrói. Então ele agradece aos seus cozinheiros e pega um carvão em brasa com sua mão, jogando ele em cima do vinho, iniciando um incêndio que seria o seu último trabalho nesse mundo. No cais, Margot consegue ligar o barco que Dale usou para vir e vai embora, até que o barco para de funcionar. E ela aproveita para descansar e terminar de comer seu hambúrguer, simbolizando que finalmente entendeu a arte da comida e sentindo o gosto da liberdade. Fala galera, esse foi como derrotar o menu. Vocês acham que conseguiriam sobreviver? Me contem nos comentários. Muito obrigado por assistir e vamos torcer para que o Jacquin capire e depois veja esse filme.